vai ser maravilhoso, porque Jesus vai derramar o seu poder. O culto hoje vai ser maravilhoso, porque Jesus vai derramar o seu poder. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu poder. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu poder. A minha alma está cheia de paz. A minha alma está cheia de paz. Tenho gozo em viver, alegria em dizer. A minha alma está cheia de paz. Eu caminhando vou, eu caminhando vou para a cidade santa. Eu caminhando vou. O homem que andou na Galileia se chama Jesus de Nazaré. Agora está comigo, renova minha vida, aumenta cada dia mais a minha fé. Fé mais fé, amor mais amor. Quem não tem, peça ao Salvador, pois sem fé e sem amor não se pode agradar ao Senhor. Pois eu estou sentindo aqui agora que Deus está nesse lugar. Uma coisa eu estou sentindo aqui agora que Deus está neste lugar. Deus está neste lugar, neste lugar. Deus está neste lugar, neste lugar. Jesus, onde é a sua dor? Ele é o remédio, confia no Senhor. Não se desanime com a sua cruz. O que tu precisas, conta pra Jesus. As minhas mãos estão cheias das tuas bênçãos. As mãos estão cheias das tuas bênçãos. Tudo aquilo que eu tocar abençoado será. Tudo aquilo que eu tocar abençoado será. As minhas mãos estão cheias das tuas bênçãos. Jesus já transformou, eu posso te saudar com a paz do Senhor. A minha vida Jesus já transformou, eu posso te saudar com a paz do Senhor. Se tu me amas de todo o coração, me mostra teu sorriso e aperte a minha mão. Se tu me mostra teu sorriso e aperte a minha mão. Não importa a igreja que tu és, se aos pés do Calvário tu estás, se o teu coração é igual ao meu, dá-me a mão e meu irmão serás. Dá-me a mão, dá-me a mão. Meu irmão será, dá-me a mão.